Yes, no stay, vos na kere ko. No stay constant, straight constant, mes. Straight constant. Sí, sí, no stay mes salo, vos a. Ya on bright, na la hierba nunca muere. Fajat ni, seker ni. Ni en el día de pasado mañana con el cota. No, el día después de mañana. Sí. No stay straight by. Ahora tiene que ser evidente, ahora que nos va a conversar sobre un tópico que amigo, igual nos gusta más a roupa e mes, a receita, a comida. Então, agora que nós estamos somente contentes com nós, temos nos visto, já é pioneiro, não? Para o que trata assunto de catering, aqui no Corsol, é ponto de snacks, mas para botar pouco purante, para começar a botar lubida, então não está escapa a boca, tem festa, cultura e cosne, então para colmo de las colmos, para o que trata é em questão de amigo, tanang asal ko di ekorant tanang pinyas dark blood amigo amigo mes mas ante otro a tanang asali e number one mino ni wari wata kento number two si number three so magkarto number one so ato nos ting nos ene nandi general catering nos ting oh nos ting junior ko senior yes so mesa awen nos tambe additional nos ting boy Magdalena unto ko Javier Magdalena welcome y umia mas pa bien nos felicitar vosso alguma semana passada, pero tá vale a pena que nos tenha vosso in the flash aqui para por conversar de essa aqui passou e quantidade ainda também que vosso tende e trabalho aqui assim nos varica contento no tal lugar de nos parte de CBA para bem também na vosso e tudo vosso staff e personal aí na general catering. Agora, senhor boy, lá vamos começar a fazer o começamento. Tá, quando nós temos que história de general catering, tá com a coisa a começar, então a decidir a começar chiqui, depois assim, quando nós temos história de general catering. Bom, me começar o cinema que me disse na Aya, 1970, onde estava a entrar na Guatapano Bolívar. Camina a un lado momento en el que estamos viviendo el lugar ante un grupo holandés, ante el lugar, ante el lugar de un hombre americano. Ante nada ha decidido de ir con mi trabajo, cada día pasa. Por día. Pues me sentí inseguro de mi futuro, de mi trabajo. Ante dado momento me dije, pues a mí te voy a comenzar a trabajar. Aquí que lo mismo aquí para mi mes. En un dado momento, me digo que me siempre me da atrás, que lo que me da de gana, me cumple, me cobra, como ustedes se bajan, aunque la persona me dio un día, me dio de punto para mi mes. Aquí que está, no sé, pero preparate siempre. En 70 me decidí que me iba a ir a Caracas, son las Caracas principalmente, porque estaba tan el tiempo ahí. Camina, como por bairro, por orientar o mesmo, de maneira nada de você tem com ele. É sucursal de cielo, ok? Que é na Caracas, tem com ele. Então, uma cana, para mim, ideia. Então, orientar, ainda tem nenhuma ideia aqui. Uma cana, orientar, o aqui, tipo simbol, tipo não. Vai back, vem cá, vai drone, vai sali, vai back. Un dato momento mi passa di un mollo, mi ha mirato bene salata, ma non è stile di bere ice cream, salata bacchi bacchi bacchi, dopo un sacco a pizza, poi mi scendere. Allora mi rende molto bene, e tempo dammi poi in braccio, perché avevo più di moda, dammi qualche idea, perché avevo più al bello, che da pensa. In un dato momento mi dico, sai, che idea che è da di me capire, che idea che sarà. Vuole vai back, walk, che tu vai, e sei a vivere in maniera di sogno. Ok? Nel tempo che ancora vuole di viare, di viare, c'è l'ora, di viare, c'è l'ora, mi dà back. Tanto che idea di che pensa, come si tratta. Mi dà guarda, mi dà già, mi dà già smurato e non ha idea di pensa. Non sapevo un po' se ho cominciato a dirlo, per non spogliare, che cosa è qui, e che va a tornare, tengo la gara, e che va a tornare.
del Señor bailas. Entonces, también ver un día pasó. No, porque es interesante. El Señor Magdalena Timpa, contanos. No hay ningún camino.